cuidem. Seus relatórios mostram que há caçadores na área. Consegui. Posso costurar você. Peguei você. Obrigado. Alguém tem cobertura? Alvo atingido. Preocupação, a menos. Vagabundo! Eu cuido. Me dá cobertura. Cuidado. Armada, cuidado! Morto! Peguei você. Consegui.
Aguente, eu posso costurar você. Peguei você! Sorte que você me deu cobertura. Alguém me cubra, eu cuido disso. Terminado, saiam! Caçador, atenção! Caçador, atenção! Uma posição, tem que me curar. Direção deles!
atenção! Peguei você! Sorte que você me deu cobertura. Eu cuido disso. Eu cuido disso. Sai! Terminado, saia. Preciso de um minuto. Eu cuido disso. Bombar armada, cuidado!